O Giovanni está por aí? Por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior. É muito linda essa música, muito linda. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca te esqueças nem um segundo que eu aqui, tá bom? Tá a mesma coisa? Moisés, vamos dizer.